Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. Matheus Nascimento experimenta momento de retração na sua curta e promissora carreira. O atacante de 18 anos viu os seus minutos em campo despencarem nas últimas 7 partidas do Botafogo no Campeonato Brasileiro. O recorte coincide com o brilho de Tiquinho Soares, novo xodó da torcida. Em 5 jogos, ele não saiu do banco de reservas. Contra Avaí e Palmeiras, atuou por 8 e 13 minutos, respectivamente. O aproveitamento menor, por parte do treinador Luiz Castro, afeta sua evolução. Mas ao mesmo tempo o convívio com Tiquinho Soares nos treinos pode dar a promessa de mais repertório. O atacante de 31 anos é mais experiente. Ambos são centroavantes e possuem até porte físico semelhante, ou seja, um tem o que ensinar ao outro. A perda de espaço acontece em momento importante da relação entre Matheus Nascimento e Botafogo. As partes travam longa negociação para a renovação do contrato do atacante, com término em junho de 2023. As conversas estão adiantadas, mas o novo vínculo ainda não foi oficializado. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.